Começando mais um vídeo para vocês, pessoal. Vou mostrar aqui como é que tá minhas 11 horas que eu fiz o replante aqui junto com vocês. E vou mostrar uns cactos também. Cactos e suculentas. Comenta aí, pessoal, se vocês gostam. Olha como tá minhas 11 horas. Eu vou mostrar as mudinhas das abóboras para vocês. Como que tá, linda. Só que vai ser no outro vídeo, pessoal, não é nesse não. Olha, pessoal, como é que tá bonito. Essa é aquela que tava nos potinhos de massa de tomate. Eu vou mostrar pra vocês depois aonde que tava. Lá no arranjo que eu fiz as suculentas. Olha os cactos, pessoal, como é que tá. Lindo, ó. Vários cactos. Olha essa suculenta aqui, que linda. Pessoal. Bem diferente, né? Que tem mais. Olha como que tá 11 horas da botinha. Pessoal, acredita, não tinha visto. Olha que linda. Às 11 horas. Pessoal, daquela botinha que a gente fez o replante junto. Aqui tem várias suculentas. Às 11 horas. Mas essa aqui tá maravilhosa. O que vocês acharam, pessoal? Tá linda, né? Às 11 horas. Olha da botinha. Fiquei encantada. Agora eu vou levar vocês lá onde que eu tirei às 11 horas. E plantei suculentas. Junto com vocês. Tá aí no canal já. Olha, pessoal. Daí eu plantei suculentas. Esse arranjo foi eu que fiz. Aqui tem a orelha de Mickey. A outra suculenta que eu plantei junto com vocês também. Vou ter que tirar daqui, que ela tá bem feinha aqui. Ela não se deu bem ali, não. Vou ter que tirar, pessoal. Mas esse é o vídeo, pessoal, pra vocês. Se vocês gostaram, comenta aí. Eu amei minhas 11 horas. Minhas suculentas. Não dá pra mostrar tudo, que tem muitas suculentas, pessoal. É várias. Pra lá tem mais, ó. Várias suculentas. Vou encerrar aqui pra vocês, pessoal. Olha.